frente, né? Que nem a moto. Ui, ui, já passei direto. Já passei do pulo. Tem uma rampa aqui do meu lado, lá. Eu não vi. Ah! Vou pegar o boost de novo, nitro, sei lá qual é a parada aí. É tipo Mario Kart, tem vácuo também essa parada? Aham. Uhum. Peguei, consegui pegar. Peguei, moleque. Também peguei. Bora lá. Agora se liga que você não vai dar nem... Eu encostei, ó. Isso aqui não é fantasma não. Vai dar nem pra você começar aqui. Não é fantasma não. Ih, caramba. Se liga que já começou os saltos. Nossa, que isso? Nossa. Ai, você conseguiu chegar ao fim? Cheguei mesmo. Eu cheguei, mas eu capotei, aí tive que desvirar. Não vem bater não. Olha agora, hein. Põe. Ah, cadê tu? Caramba, eu fui olhar pra trás, cadê tu? Zoando e tal. Ih, caramba. Nossa, é muito difícil controlar esses carros rápido no alto. Onde é que eu tô? Não tá nem me vendo mais no mapa. Eu tô? Você tá lá longe. Ah, tu tá me vendo então. Pensei que eu tava muito, muito atrás. Ah, mas também eu peguei tipo entre a rampa e a parada verde lá. Aí eu rodei que nem uma baiana. Te prepara. Certinho. Não, bate, não bate. Caramba, bicho, tem uns carros no meio do caminho. Que sacanagem. Que sacanagem, cara. Na moral. Eu achei que era tu. Nossa, eu consegui saltar por cima de uma ponte, velho. Agora sou eu que vou. Não, essa foi bonita. Nossa. Eu ia falar, essa foi bonita e caguei. Já terminei. Ah, pera aí, mas. Pô, essa aqui é três saltos e acaba. Ah, mas tem aquele carro no meio do caminho. Ganhei 1.300 e pouco, 250 de RP. Ah, fiquei em cima. E eu vi tu passando, ó o Creu. Só ganhei 940 de dólares. Eu vou colocar outra que eu achei essa meio sem graça. Eu pensei que era mais legal. Amém, eu vou colocar aqui Creu. É a melhor comemoração que tem. Pronto, confirmei, vamos. Ah, essa eu vou ganhar, porque tá joinha e eu vou ganhar. Deixa eu colocar aqui, eu vou apostar 500 dessa vez que eu quero ganhar mais dinheiro. 10 segundos. Pronto. Mas tipo, digamos que se tu aposta em ti, tu perde e vai pra mim o dinheiro? Não. Não? Eu não sei não. Como é que funciona esse negócio de aposta. Não, é tipo assim, o dinheiro que eu apostei vai pra você e o dinheiro que você apostou vai pra mim se eu ganhar, entendeu? Ah, entendi. Você tá de Zé Turno também? Tô. É, pelo menos vai ficar equilibrado. Ah, não. Porra, peguei o negócio. Eu dormi aqui. Tipo, assim, essa daqui é mil vezes mais difícil que a outra. Ah, já passei direto. Olha pra aí, coisa feia. Que coisa feia, rapaz. Ai, caraca, eu não peguei a rampa. Tinha que ter pego. Você vai pegar, você vai passar de mim. Passou de mim. Tô na frente. Mas já, chega ali antes do empate, tu me passa de novo ali. É. Porque daqui a pouco começa uns pulinhos aí. Nervoso, é. Aham. Tá, calma. Aqui não tem nem como voltar pra frente, né? Que nem a moto. Ui, ui, já passei direto. Já passei do pulo. Tem uma rampa aqui do meu lado, lá. Eu não vi. Né? Ah! eu fui pro lado da rampa e você entrou bem na frente. Eu vi, quando esse carro é que ele é bem veloz. Eu vi tudo de canto assim, mas eu não achei que ia acertar não. Nossa, eu capotei o carro. Bora. Aí, peguei. Ai, você vai bater em mim. Pelo menos você me ajudou a voltar com o carro. Nem vi que tava caído também, bora. Agora, olha, agora eu vi a rampa. Você me atrapalhou, eu te atrapalhei. Você foi besteira aí agora. Eu pensei que não ia dar tempo de tu me pegar no caminho. Agora vai. Nossa. Que salto. Foi geralzão aqui. Nossa. Tá batendo nos negócios tudo aqui. Ah, capotei, filho.
Capota não, filho. Capota não, filho. Caramba, caraca, caminho errado. Quanta acredito. Volta numa uma pista só. Olha aí, o caminho errado. Por aí. Aí eu já te passei. Relaxa, relaxa. Que agora vai tá em pronto. Ai, caraca. Ai, errei caraca, o pulo. Caraca, olha aí. Peguei só no canto do da. Ah, toda vez que eu tenho a chance de passar, eu não passo. Ah, você vai me atrapalhar. E eu passei. Nossa. Caí em cima da casa. Vou restaurar, porque... Tem que fazer o negócio direito. É pra... Ih, meu carro. É pra pular retão, né? Retão. Meu carro travou aqui. Vou ter que reiniciar. Mas bom que eu já peguei o checkpoint. Ei, você tá chegando em mim. Ai, caraca. Eu tive que bater no portão pra abrir. Eita, segura agora o tamanho do salto. Cadê, nossa, cadê? Eu bati na árvore. Não, tem que tirar. Não consegui. Vou ter que reiniciar. Nossa, explodi meu carro, velho. Ah, reiniciei também. A gente tá empatado agora, cara. A gente tá empatado. Você viu o tamanho do salto aí? Vi. Tem que acertar bem no meio. Bora. Ah, de novo. É, pô, tem uma eu árvore. Acertei. Eu sou foda. Meu carro vai nossa, girando. Cai bicho. Dentro do clube de golfe. E vai de lado assim e consegue acertar a árvore. De novo, filho. Nossa. De novo. Eu nunca vi. Ah, eu caí dentro d'água. Ai, caramba, vou ter que parar e acertar pra ir direitinho. Calma. Para, pensa. Cadê? Olha. Pronto, consegui. Olha. Agora é assim que se pula. É assim que se pula. Ai, peguei. Caraca. Ih, eu já acabei de te ver passando aqui na minha frente. Tinha que passar em cima da ponte, olha, cara. Passei. Ó, tem outro salto ali, fica esperto. Nossa, velho, é cada saltozinho que esse menino fez nessa pista que eu vou te contar, viu? Nossa, já errei o salto. Essa foi bonita, essa foi bonita. Aí, agora eu vou acertar. Bora, Zé. Bora, filho. Vai bonitinho. Ai, cai dentro da piscina, não. Não pode cair dentro da piscina. Ah, cai dentro da piscina. Que bosta. E eu tô que nem... Sabe quando a tartaruga vira de costa pra ver? Pra voltar pro normal? Aham. Sou eu, fui eu agora. Nossa, brincadeira que eu bati no negócio. Você já tá chegando no salto que eu tô. Olha eu aqui. Oi? Olha eu aqui. Se liga, se errar aí você vai cair dentro da piscina igual eu. Ah, não caí na piscina, mas explodi. Se não fosse aquela árvore maldita... Eu caí na piscina. Se não fosse a árvore, cara. Na moral, tem um campo vazio e uma árvore no meio. Acerto onde? Na árvore. Segura que eu tô na tua cola. Ah, que merda, cara. Na moral. Ah, não, na piscina de novo não. Vai. Ah, caí dentro da piscina toda hora. E ainda cai capotado. Ah, mas o carro morre tão rápido assim. Já viu? Agora. Pronto. Já pulei meio viradinha aqui assim, ó. Que é pra não cair na piscina. Agora não cai. Pronto. Caí na piscina. Consegui. Pegou o checkpoint. Ai, que salto. Eu ganhei até XP. Pegou por causa do salto que eu dei. Cheguei. Ah, tá. Agora. Ah, agora peguei. Agora peguei. Vai pro lado. Vai pro outro lado. Vira peguei, o carro pro outro peguei, lado. Peguei. Pegou? Ganhei até XP nesse salto. Que burro. Ai, que jumento eu sou, na moral. Caraca, eu acabei de ver outro salto aqui, ó. Ai, vou bater. Bati, mas pelo menos tô na pista ainda. Mas pegou o checkpoint? Caramba, tá lá embaixo. Nossa, ainda tomei uma distância zona de você. Tem altas curvas, velho. Nossa, agora segura o tamanho do pulo pra cima do prédio. Ai, consegui, mas meu carro passou. Tô bem, nossa, tô eu bem, fui tão rápido que eu consegui pular o prédio, passar e explodir o carro. É, quando... Vamos ver, eu peguei o checkpoint em cima do prédio, eu acho que eu vou nascer em cima do prédio. Aí, nasci em cima do prédio, pelo menos. Ah, mas agora é só cair. Não é que nem moto que o cara morre toda hora. Só não cair de ponta aqui, tu não... Ui, agora. Nossa, tomei dano, velho, na agora queda. Agora eu bato a cara na parede aqui.
Tem que ajeitar direitinho, direitinho, bem tudo reto. Cadê? Olha, olha, para. Olha, atropelei foi o cidadão ali que tava passando no meio da corrida. Vai. Na moral, mais perfeito que isso não tem não. Nossa. Caraca, fiz um driftzinho aqui, eu sou o rei dos drifts. Segura que eu vou dar um salto aqui que eu tenho que passar dos prédios. Entre dois prédios, nossa. Brincou. Sai da frente, moleque. Tem cara no meio do caminho. Também o cara fica na rua. Quem manda? Ah, você vai ver um aí que tem que passar no meio dos prédios. Calma, tu vai ver que eu vou te alcançar. Tô te vendo ali. Isso, pronto, vou ganhar. Ah, só porque eu falei isso. Só tenho que pegar o pulo certinho aqui. Ah, não caí dali, prédio. Nossa! Acabou? Caraca, você vai ver quando você terminar. O negócio é dentro de um bug. Dentro de um bug, velho. Você entra dentro do prédio na hora que você vai terminar. E eu já sou nível 4. Speed nível. Acabei de te ver. Olha o Creu. Ah, que saco. Ah, tô ligado isso aqui. Vai. Nossa, ganhei 7.240 de dinheiro, velho. 600 de RP. Gostei dessa pista. Entrei no bug agora também. Ah, pronto, chegou. Ah, você viu como é que é dentro do bug? Melhor de 5. Dá pra chegar aí de helicóptero, né, cara?